defesa lateral. Isso. Boa! Aqui o Guedes treinou. Bora! Queria ver se não tá aí. Calma. Bora, pra bola. Já. 2 minutos já. Respira. Isso! Vai em moto só.
baixo. Boa! Uma coisa, subir com o joelho na frente, defender seu pescoço. Vamos lá que já tá. Ação! Os dois, hein? Já era 7 minutos já, falta só 3 pra acabar isso aí. Falta 3. Bora, vai com a mão no punho dele de uma vez pra tirar essa bunda aí, sim. Boa! Isso! Afasta! Afasta, defende essa queda. Falta. Caraca, 8 minutos agora. Vai no mocotó, freneticamente. Falta 2 minutos, mano. Tá ganhando. Tá ganhando, mano. Tudo nosso, bora! Boa! Boa, garoto! Menino, não deixa ele sair daí, não. Dá uma blitz em cima dele aí. Boa, garoto. Falta só. Ação! Ação! Pesa aí. Tronco firme. Bota a postura. Falta apenas 2 minutos e meio pra gente ir embora daqui. Tá entendendo? Será? Nossa, mano. Sobe com o joelho na frente. Vamos nas axilas dele. Isso. Vamos nas axilas. Dá a distância pra te botar o joelho na frente. Respira, respira e defende esse braço. Defende esse braço. Boa, garoto. Aquilo que a gente acabou de treinar, mano. É isso aí. É isso aí. Isso, pai. É isso aí, pai. Não deixa, não. Pesa aí, será? Boa, garoto. Faltam 50 segundos, pai. 50 segundos. 50 segundos pra acabar isso aí. Bora. Defende esse braço, pesa em cima dele. Isso. Vai pra pegar agora. Bora, paizinho. Pesa esse tronco aí em cima, que a luta acabou, mano. Acabou, é nóis. 3 segundos. Deu? Ação do dia. Pesa aí.